Ai, desculpa. Não, perfeito. Aí esse aqui qual você gostou? Oh, perdão. Eu gostei aquele de casinha ali. Superava todas as expectativas. Então, mesmo que você não vai levar hoje, mas super vale a pena, até pela questão do frete, quando tiver qualquer ideia, manda para a Lani, que com certeza você vai se surpreender, e é um preço justo, acessível e facilidade no pagamento. É sempre uma honra ter você no Revolution, Lani. Muito obrigado, Lani. Uma salva de palmas para a Lani, depois tem sorteio da Lani Coleto, né, Lani? Porque você pode ativar o reflexo de procura e ele sai totalmente, não gostou muito,
Aí eu vejo que a mãe e o pai, eles não são contra a chupeta. Então eu falo, ok, se você quiser, pode trazer a chupeta no ensaio, que se precisar a gente usa, até porque a gente usa muito pouco a chupeta, é coisa de segundos. Geralmente é quando a gente está ali posicionando o bebê, ele meio que deu uma acordada, está um pouco ansioso, a gente coloca a chupeta, ele dá uma acalmada, né, naquele reflexo, começa, suga bastante a chupeta, calma, e aí a gente tira, é coisa de segundos. Mas se os pais não querem, eles não gostam de usar a chupeta, a gente não vai usar, jamais. Só que isso não vai fazer com que o reflexo vá embora, né? A gente tem que ir à luta, e eu sei que vocês estão indo à luta, porque vocês estão aqui aprendendo, estudando. Eu vi um monte de gente aí anotando no caderninho. Então eu desejo a vocês muito sucesso, vão à luta, porque o ensaio newborn ele pode ser difícil, mas quando a gente tem embasamento teórico, quando a gente se blinda de muito conhecimento, de conseguir realmente conhecer sobre o corpo do recém-nascido, tudo começa a ficar muito mais fácil. Então, milagres acontecem quando a gente vai à luta. Vão à luta, sucesso a todos vocês. Não esqueçam de me seguir no Instagram, mandar um direct para eu mandar o guia de pose para vocês, ok? E é isso, gente. Fica aqui também o meu canal no YouTube, caso alguém queira ver os vídeos lá, aprender um pouco mais sobre newborn. No Instagram tem também dicas sobre gestante. É isso, espero que vocês tenham gostado, muito obrigada e até a próxima! Mais 6 de 4 namoro, 2 de noivado, eu casaria com essa mulher hoje de novo, tá bom? Eu me passo com ela cada dia. Muito bem, então, depois de agradecer a toda esta sequência, eu quero agradecer a este cidadão. Vem aqui, por favor. Gostaria que todos ficassem de pé, por gentileza. Porque agora as palmas e os gritos são para ele, para este homem aqui. Ó. Pode aplaudir, gente. Pode aplaudir. Parabéns, Isaac. Parabéns, você merece. As pessoas estão aqui por sua causa, por sua determinação, por sua luta, por sua vontade de crescer. Mais palmas, por favor! Aê! É isso aí, galera! Este é o homem responsável por tudo que de bom vocês estão recebendo hoje aqui. Pode sentar, ficar à vontade. Parabéns mais uma vez, meu amigo. Que Deus lhe abençoe e proteja você, toda a família e a toda a bondade, generosidade e conhecimento que você traz para todos aqui. Tá bom? Valeu. Eu vou aproveitar rapidamente. Aqui é o André Alexandre, né? Que entrou depois de mim. Ele parece que está tremendo um pouco. Vocês sabem agora por que eu entrei com o cara, né? Showman, né? Meu guru na fotografia, quando disseram que eu ia subir no palco hoje e amanhã, eu falei, não, então eu vou recrutar o meu guru caramba para entrar comigo, que daí ele fala que fico só batendo papo. É, não, ele vai contar essa historinha dele. Vocês escutaram o currículo do homem, ele também não é fraco, né? É exposições, exposições, premiações, premiações, premiações. Muito legal, muito bacana. Eu quero só rapidamente aproveitar e desmistificar alguma coisa que estão falando da minha pessoa, e é importante que todos vocês saibam. O pessoal está falando erroneamente, por maldade com relação à minha pessoa, de que eu sou jurássico. Eu fotografei a Santa Ceia. Então, eu gostaria de deixar claro que, entre a época do dinossauro e a Santa Ceia, existiram milhares de anos. Caramba, mas você também fez o newborn de Jesus Cristo, né? Mas não era para contar, né? E daí vão dizer que depois eu não segui essa linha, não sei o quê. Tudo bem, já falou agora, já acabou. Gente, o objetivo de vocês estarem aqui é para aprender. Tem muita gente experiente aqui. Tem as palestrantes aí, né? No meio, e outros que não estão vendo, não conhecendo ali. Mas quem já sabe tudo, vem aqui e aprende mais um pouquinho. E às vezes tem aquela ideia. Putz, como é que eu não pensei nisso antes? Então, se isso acontecer uma vez só para vocês, para as pessoas que já são experientes, está valendo, porque já aprendeu alguma coisa. E para quem está começando, está sentindo as dificuldades, é sensacional.
O objetivo do congresso, pessoal, é cientificamente provado que vocês saiam daqui com 3% do conhecimento que foi passado. Então, olha, isso é cientificamente provado, apenas 3% do conhecimento. E Laí Ribeiro dizia, conhecimento não tem dono. Então, quanto mais a gente puder ensinar e repassar e ajudar e orientar as pessoas, a nossa classe é aquele ditado da maré cheia de barquinhos. Quando a maré sobe, todos os barquinhos sobem juntos. Então, se eu quiser a maré subir, vão subir todos os barquinhos, mas eu vou subir também. Então, isso é muito legal para vocês participarem de um evento como esse. Olha eu aqui, ó, sendo gravado pelo Mário Sérgio, né, que é o nosso livro. Eu tenho que continuar falando para depois. Mas esse sou eu, né? Tem que interromper sempre, dá um pouquinho. Tá bom meu cabelo assim, tá dando reflexo? Beleza, ok. Então, como eu estava dizendo para vocês, a importância de participar desses eventos. Em outubro, não, desculpa, agosto, estaremos. É aqui de novo? Talvez. Não decidiu o local. Se quiser fazer lá em casa, tem um espaço também que está aberto. Vai acontecer o outro congresso em que eu vou palestrar, o André Alexandre, o nosso peixe, é peixe porque ele é responsável pelo cardume fotográfico, que é lá de Paranaguá, ele, mas abrange o Brasil inteiro. Onde teremos happy hour do cardume? Ah, tem happy hour do cardume, né? Bom. Olha, eu vou estar lá, porque é bom tomar uma de vez em quando, né? O casamento não dá nem antes, nem durante, nem depois. Porque acabou o casamento, você vai tomar uma cervejinha, o noivo sabe porque te convidou. Mas aquela tia, a tia Maria, sempre tem uma tia Maria, né? Só de olhar lá o fotógrafo bebendo no casamento. Então, nem antes, nem durante, nem depois. Mas, para confraternizar com os amigos, isso é muito importante. Parabéns para todas, todos que estão aqui. Aproveitem. Curtam ao máximo, divulguem. Para quem está com dificuldades, existe na vida de todo mundo em todos os sentidos. Ninguém é perfeito, ninguém está livre de dificuldade. A dificuldade profissional, a dificuldade social, a dificuldade de relacionamento. Mas essa dificuldade só os outros têm, né? A gente não tem. Tem sim. Lutem, continuem, perseverem. Sigam em frente, é o sonho de vocês, só alcançam o sonho quem corre atrás com determinação. Caso contrário, não dá certo. Senta no trilho e chora porque o trem já passou. Então aproveitem as oportunidades que são colocadas pela Divina Providência na vida de vocês. Esta aqui, este dia, o dia de amanhã é uma oportunidade. Parabéns para vocês que estão aqui sentadas. Porque são inteligentes. Os não inteligentes não quiseram aproveitar. Então, parabéns para vocês. Muito obrigado mais uma vez. O André Alexandre vai falar alguma coisinha. Depois vamos fazer a nossa selfie aqui. Porque fotógrafo sempre... Esqueci, gente. Ó, pode parecer um pouquinho agressivo para vocês. Mas no ramo de casamento, já pegou. As pessoas já sabem por aí. Fotinha é uma palavra proibida. Já sabe, né? É uma gracinha. Fotinha é um cacete, tá? Vocês são artistas, fazem imagens maravilhosas, criam sonhos, fazem fotonas, grandes criações. Então, fotinho é o cacete, tá? Ai, mas é lindo, é uma ova. É diminutivo. Fotinho é o cacete. Você gravou bem, Tamara, né? Pode pôr na rede social, não tem problema. Todo mundo já sabe. Então vocês fazem lindas imagens, lindas fotos, lindas recordações. A mãe fala, a noiva fala, eu não posso falar para a noiva isso. A noiva fala, cara, vem fazer uma fotinho. Eu vou. Mas nós, fotinho é o cacete, tá bom? Pera aí que já vamos fazer uma selfie. É que se me deixar, eu vou até as 5 da tarde falando. Vai mesmo, quem conhece. André Alexandre. Então, eu pedi para o Caran subir comigo porque o Caran faz parte da minha vida e da minha vida fotográfica. Eu era um fotógrafo antes de conhecer o Photo Innovation e conhecer o Caran, e virei outro depois que eu participei do Photo Innovation.
E por que que eu falo tanto do Foto Innovation e de todos os congressos? Hoje, eu e o Canan, a gente somos ratos de congresso, né? Então, o congresso de fotografia, a gente está. Independente de quanto tempo você tenha na fotografia, sempre é bom estar, sempre é bom evoluir. Você sempre aprende mais e recicla no congresso. Inclusive, o Revolution, quem usar o Revolution Extra, né? O voucher Revolution Extra até amanhã, meia-noite, tem 50% de desconto no passaporte do Revolution de agosto, né? 6 vezes sem juros. Nossa, né? Não orgulho. Dependendo de onde você compra, né? Pode. Mas então, eu gosto de sempre estar com o Canan e dividir o palco com o Canan, sempre que dá, porque eu acho que gratidão a gente tem que mostrar, e o Canan na minha vida foi um divisor de águas, ele sabe disso, né? E o Foto Innovation é muito importante para mim. Um dia volta, né, Canan? Então é isso, a gente vai falar sobre o mercado de 15 anos em agosto, porque eu vejo que o mercado de 15 anos, ele muitas vezes todo mundo quer ser fotógrafo de casamento. Quando eu comecei, eu queria ser fotógrafo de casamento, né? É chique, né? O cara, né? Fotógrafo de casamento. E quando eu comecei a fazer 15 anos, eu vi que é um mercado mais lucrativo que o de casamento. E é isso que eu vou falar na minha palestra de agosto. Às vezes você faz um valor que não parece tão bom no começo, mas eu, por exemplo, a maioria dos meus contratos de 15 anos eu consigo dobrar o valor que eu cobro inicial só de extras. Então isso a gente vai comentar em agosto. Vamos fazer a foto também? Ah, muito bem, muito obrigada por vir aqui a brilhantar o nosso palco e passar um pouquinho aí desse calor humano para que em agosto estejamos todos juntos. Se, né? Deus quiser, vamos lá, pessoal, fazer uma selfie? Tá de pé aqui, por favor, mais uma vez lá. Olá, galera, de pé aí atrás, atenção, olá. Mãozinha pra cima. Agora vamos fazer uma gravação também aqui. Olá, de vídeo, vamos lá. E depois já tem o vídeo que põe a palestra lá, hein? Aí, galera do Revolution, olha aí o que tá rodando. A festa aí, galera. Obrigado, gente. Valeu, obrigado, Zá.
aqui. Olá, pessoal. Boa tarde. Compartilhar conosco e o palco do Revolution é seu. Muito obrigada. Boa, Rosessa. Olá, pessoal. Boa tarde. Então, primeiramente, eu quero agradecer ao Congresso Revolution e ao Isaac, especialmente, pela oportunidade de estar aqui hoje, né, falando um pouquinho para vocês sobre meu trabalho e meu conhecimento na área de fotografia. Bom, como foi falado no início, eu sou fotógrafa, tanto de atuação como de formação. Eu iniciei meu trabalho quando eu tinha mais ou menos 14 anos, porque meu pai também é fotógrafo, então eu comecei fotografando no estúdio dele, tanto no atendimento ali ao público, como auxiliar de fotografia dele. O estúdio dele é localizado em uma cidade pequena, chamada Turvo, aqui no Paraná, e por ser um estúdio em uma cidade menor, ele atendia todas as áreas ali de fotografia. Então, a gente fotografava tanto casamento, 15 anos, batizado, infantil, primeira comunhão, foto 3x4, então, tudo mesmo. E então, eu pude ter um conhecimento ali de todas essas áreas, né? Fui aprendendo aos poucos, né? Eu aprendi principalmente a fotografar com ele. E depois eu comecei também a aprender meio sozinha a parte de edição de imagem. Então eu fui pesquisando na internet e na época era em torno de 2007, assim, era mais Photoshop, né, que a gente trabalhava. Então eu fui aprendendo ali, me dedicando para a fotografia, certo? Quando chegou na época ali da faculdade, eu percebi que eu não me encaixava, assim, não é que não me encaixava, mas eu não tinha interesse em nenhum dos cursos, assim, que né, para fazer de repente uma faculdade e tudo mais. Eu não gostava da área de saúde, não me encaixava, né, nas áreas mais comuns. E então eu resolvi que eu faria talvez publicidade e propaganda, porque no curso de publicidade tem uma matéria destinada, né, para fotografia. Só que pesquisando mais, eu acabei descobrindo o curso de graduação aqui em Curitiba. E eu vim estudar fotografia aqui em Curitiba. Bom, depois disso, eu fui destinando o meu trabalho mais para a área de ensaios femininos, principalmente a área externa. Então, hoje em dia, meu olhar é voltado, né, para o público feminino. E eu fui me especializando, participei de vários congressos, vários workshops, né? Principalmente, então, para essa área. Minha palestra hoje, ela vai ser uma palestra de janelas ou de portas. Esses locais... ...envolve, mas tem muitas que chegam muito tímidas. Então, você tem que guiar ela ao menos um pouco, né? Ah, coloca a mão ali, coloca a mão aqui, para que ocorra, né, uma direção legal. Outra coisa legal também é sempre você mostrar algumas fotos ali para cliente. Isso eu faço no início. Eu mostro umas duas fotos que eu seleciono, mas só duas, para que ela se veja ali, que é a fotografia que eu vejo na câmera, né? Gente, eu não coloquei ali no Photoshop, mas eu lembrei e vou falar também sobre isso. Deixa eu voltar ali, ficar... eu faço sim, só que não. Thank you.
pensa, foi a melhor música de uma banda que você nunca ouviu. É meio idiota, não é? Se você nunca ouviu a banda, se você nunca ouviu falar da banda, como que você pode ter uma música preferida? Isso não faz muito sentido. Então, se a gente for falar de comida, que é um assunto que muito me interessa. Qual o motivo da risada? Só porque eu sou gordo. Qual é a melhor comida de um restaurante que você nunca foi? Você nem sabe que existe. Você não consegue pensar. É até idiota falar isso assim. A pessoa fala, nossa, Lucas, que pergunta idiota. Mas é uma pergunta idiota quando você olha para outra área. Mas quando a gente volta para a área e eu pergunto qual que é o melhor fotógrafo, todo mundo fala, eu sou o melhor da minha cidade, do meu bairro, eu sou o melhor da minha casa, sei lá. Para cada um, melhor do meu quarto. Cada um diz que é a melhor opção para o cliente. Mas como que você vai ser a melhor opção para um cliente que não sabe que você existe? Como que eu posso ir para a rua aqui em Curitiba e perguntar qual que é o melhor fotógrafo na sua opinião? Como que ele vai falar você se ele não sabe que você existe? Então você primeiro precisa resolver esse problema. Antes de você se preocupar em investir toneladas em equipamento e tudo mais, se você não sabe usar, você primeiro precisa ter demanda, você precisa chegar com o seu cliente. E quem que é o nosso cliente aqui? Como eu estou num congresso aqui da Paia Demais de fotografia geral, não é uma coisa tão específica, a gente tem gestante, tem newborn, tem de tudo, a gente vai chamar aqui, nosso Sérgio, os clientes. Quem são? Onde habitam? E por que vão falar com o marido e nunca voltam? Nesta quarta-feira, aqui comigo, certo? Então, nossos clientes, tá? Tudo surge aqui dessa área, seja gestante, seja newborn, seja o que for, surge de maternidade, certo? Surge de pessoas nascendo, né? E para o nosso bem financeiro, as pessoas não param de nascer. Então você vai conseguir mais para frente newborn, acompanhamento, porque o cliente nasceu aqui. Antes dela estar grávida, ela não tinha como ser seu cliente. Claro, tem gente que é meio doido, que antes de gravidade já começa a pedir orçamento, como acho que a Paula, né, estava falando hoje mais cedo, que a cliente às vezes nem está grávida, a ansiedade é tanta, que a pessoa nem está grávida, ela já está marcando sonhos de... Ela já está marcando sonhos de ensaio, de tudo que ela pode. Mas enquanto ela não engravidar, enquanto ela realmente não tiver com a pança, a gente não tem cliente, certo? Então, vamos tentar analisar. Falou? Vamos tentar analisar quem é a gestante. Como que eu consigo atingir a gestante? A gestante é uma cliente permanente? A todo momento eu consigo uma gestante a qualquer momento? É diferente, certo? Se eu for tentar vender comida, todo mundo come o tempo inteiro, certo? Eu como mais que a média, mas todo mundo come todos os dias, geralmente. Então, você consegue atingir clientes que querem comida de uma forma mais frequente? Todo mundo precisa comer. Mas como você precisa atingir uma pessoa específica, num momento específico, você não tem todo o tempo do mundo. Você não pode esperar que aquela gestante magicamente descubra que você existe. Porque todo dia, gestantes descobrem que estão grávidas. Todos os dias se vendem testes de gravidez. Então, parte deles vai dar positivo. A partir do momento que aquele teste deu positivo, você tem ali os seus 9 meses ali para... Nem isso, né? Porque às vezes ela faz o teste e já está um pouquinho avançado. Então você tem só aquele período para poder chegar nessa gestante, fazer ela entender que você existe e que você é a opção para ela. Você não tem todo o tempo do mundo, tá? Então você tem que fazer um marketing constante para você constantemente chegar nessa gestante. E com isso, como é que a gente faz? Tá, agora, beleza, Douglas, eu entendi que as gestantes toda hora estão surgindo, como é que eu faço para atingir elas? Como empresárias, tá, independente da área, o conceito mais importante de qualquer empresa é o funil de vendas. Tá, se você não faz funil de vendas, você começa a ter aquelas perguntas clássicas. Cadê meu cliente? Por que que eu não fecho ensaio? Por que que meu ensaio, por que que todo mundo acha caro? E você começa a entrar nesse ciclo que você não resolve com fotografia. Você precisa, quantas pessoas conhecem o seu trabalho? Você precisa aumentar esse número. Você precisa fazer essas gestantes conhecerem o seu trabalho. Então, você tem o topo do funil, que é o número de pessoas que vai passar a conhecer o seu trabalho. Dessas pessoas, nem todo mundo vai pedir seu orçamento. Você não tem como atingir 1000 pessoas na rua e as 1000 vão pedir orçamento para você. Não tem como. Então, é um número menor de pessoas que conheceu você e que vai realmente pedir seu orçamento. E nem todo mundo que pedir seu orçamento vai fechar. Por mais que você deseje, por mais que você tenha essa esperança de que todo orçamento vai fechar, nem a Coca-Cola atende 100%, tá?
impossível você vender 100%. Então, só uma parte dos que pedem orçamento realmente vão fechar. Esse é o seu funil de vendas. Para que isso aqui serve? Se você recebe muito orçamento e não fecha, é um problema. Se você recebe pouco orçamento, é outro problema. Você não pode tratar tudo como se fosse a mesma coisa. Eu não tenho cliente, eu preciso fazer tal coisa. Não, pera, eu não tenho cliente por quê? Eu tenho pouco orçamento, eu preciso receber mais orçamento. Eu estou recebendo muito orçamento e estou fechando? Então, meu orçamento pode ser o problema. A gente vai falar um pouquinho depois. Será que meu preço está certo? Eu não digo preço certo a nível de alto ou baixo. Eu digo a nível de média de mercado pelo que você está oferecendo. Quando eu falo de preço, dá um pouco de revolta, então eu vou aguentar um pouco aqui mais para o final. Então, com essa análise aqui, você consegue saber onde é que está o problema. O que você precisa realmente investir? Ah, não, pera, meu problema está aqui. Como é que a gente faz o primeiro passo? A gente precisa montar a nossa meta. Quantos newborns você quer fazer por mês? Ah, 45. Ah, meio demais, né? Então, vamos montar uma média mais realista. Depois você pode pegar essa meta aí e subir ela um pouco. Mas vamos começar com uma meta realista. Por exemplo, um dia para fazer um ensaio. Outras eu não levo um dia para fazer um ensaio. Mas você leva um tempo para ir se deslocar até o cliente, se deslocar até o estúdio, montar tudo, desmontar tudo. Então coloca um dia. E digamos que você leve 2 dias para edição. Mesmo que você não leve, considere um pouco pior caso, tá? Porque você não tem como trabalhar todo dia o dia inteiro. Então, nesse tempo, você vai levar 3 dias por ensaio. Dá uma média de uns 10 ensaios por mês. Certo? Essa é a nossa primeira meta. A gente fazendo a nossa meta, a gente tem a base do funil. Eu preciso desse número de clientes. Então agora a gente precisa subir. Eu não posso responder 10 orçamentos. Você não pode responder 10 orçamentos e querer fechar 10 ensaios. Isso não existe. Você pode ser quem for, a fotógrafa que for. Isso não existe, tá? Não existe. Então, para você ter 10 clientes, você tem que responder bem mais que 100, bem mais que 10 orçamentos. Numa média, tá, de mercado, a gente está cursando no Brasil inteiro, então varia um pouco de cada lugar, mas geralmente, se você trabalhar com 10 vezes, você chega bem próximo. Tá? Então, por que eu preciso trabalhar com 10 vezes? Por que eu não fecho todo mundo? Por que nem todo o orçamento fecha? E aí que o problema com os fotógrafos, pegam esse problema que eles não sabem resolver, e ao invés deles procurarem alguém que saiba, eles se juntam com outros fotógrafos que não sabem resolver, eles se fecham num ciclo de raiva. E mete um pau, que a cliente e vai pro inferno, e aí começa a xingar tudo. E quando você entra em modo raiva, a raiva te cega. A raiva é um problema muito complicado porque ela te cega. E depois que você fica com raiva, você não faz mais nada. Você só fica latejando aquilo para sempre. Então você precisa se acalmar e entender. Ter cliente e falar com o marido e não voltar mais, é normal, isso vai acontecer todo mês. Todo mês. E eles tinham uns 35%. Tá? Então, dos 100 orçamentos que você vai responder todo mês, pelo menos uns 35 vão falar com o marido e nunca mais vão. Agora, imagina, isso eu estou dizendo para vocês que no mínimo 35 orçamentos por mês vão falar com o marido e não volta. Imagina se você passar raiva em todos eles. Você vai infartar. Você vai infartar. Você vai ficar com muita raiva e você pode se perder nessa raiva. E tem outros problemas também, tá? Ah, meu Deus, tudo isso, é só apertar um botão e custa tudo isso. Isso vai acontecer. Vai acontecer, você não pode esperar que todos os seres humanos entendam que fotografia é algo caro. Vai acontecer todo mês. Você tem aquela pessoa que, às vezes até fechou um ensaio, mas aí o sobrinho comprou uma câmera, ou comprou um celular e não tinha uma câmera, ou o clássico, a madrinha deu um ensaio, eu preciso cancelar. Desgraçadas as madrinhas, não entendo. Elas não fecham com ninguém, mas elas compram ensaio para todo mundo. Isso vai acontecer. Vai acontecer, não passe raiva, porque a raiva vai te cegar. E lá para uns 15% não vão nem se dar o trabalho de responder. E tem gente que também fica na raiva. Não fique na raiva. É normal. Ah, beleza, você quer parte daqueles 15% lá. Ah, isso aqui é dos 35%. Então, para dar aí uns 10%, querer contratar você. É que eu não tenho tempo de explicar com muita calma, isso geralmente é mais para o final, porque eu explico como montar um orçamento, como fazer o atendimento, então aqui eu tenho que explicar um pouco por cima, mas eu espero que dê para entender o problema, sabe? Para pelo menos vocês buscarem a solução de uma forma diferente. Então, só uns 10% que realmente vai falar, não, beleza, vamos fechar, tá tudo certo, vamos escolher uma data. E às vezes a pessoa chega para mim, então, mas eu não consigo fechar muito ensaio, eu faço 3 mil boards por mês. Eu falo, tá, mas quantos orçamentos você responde? 6. Eu digo, nossa, tá ótimo. Você tá muito bem. Você só precisa responder orçamento.
Se você respondendo 6 orçamentos, você consegue fechar 2, 3 ensaios, você está por cima da carne seca, entendeu? Você está muito melhor que a média do mercado. Você só precisa responder mais orçamentos, você fecha mais ensaios. Então, não fica mais fácil analisar um funil de vendas, ao invés de analisar, preciso de uma lente nova de 15 mil reais? Fica bem mais fácil de chegar assim. Aí o pessoal começa a me odiar, porque daí quando você começa a tirar as muletas, aí o negócio começa a ficar bravo, porque às vezes a pessoa fica com tanta raiva por tanto tempo, que ela tem certeza que o problema dela não é esse. Ela criou uma certeza na cabeça dela. E o problema é prostituição de mercado, sinto muito, não existe. O problema dela é não sei o que cobra, não sei quanto. Não é esse o problema, que eu garanto, não é. Eu não quero começar uma guerra civil aqui, mas eu não é esse o problema, tá? O problema é falta de análise de funil de venda. Você já fez? Não. Então aí é o problema. Pronto. Beleza. Resolvemos esse problema de entender que não podemos passar raiva em todos os orçamentos que não dão certo. Então a gente precisa responder uns 100 orçamentos para poder fechar uns 10 ensaios. Certo? Tá justo. Só que agora, para eu receber 100 orçamentos, quantas pessoas eu preciso atingir? Quantas pessoas, vou falar aqui em Curitiba, mas na sua região, quantas pessoas precisam conhecer o seu trabalho para você pedir, para você receber 100 orçamentos? 100? Você entrega 100 panfletos, recebe 100 orçamentos? Isso não existe, já dizia o Padre Quevedo, um gênio do marketing, isso não existe. Porque se você entregar 100 panfletos ou 100 pessoas conhecerem seu trabalho, você nunca vai receber 100 orçamentos. E aqui piora um pouquinho, aqui a gente vai ter que aumentar umas 100 vezes. Tá? Você precisa atingir muita gente para receber 100 orçamentos. Tá? Então, uma faixa de umas 10 mil pessoas. E por quê? Essa parte aqui o pessoal não se toca porque o orçamento, a pessoa recebe o feedback. Vou falar com o marido, não volto, está muito caro. Saibam que você está, só de você estar aqui vivo, quantas pessoas foram nessa pandemia, é porque você está aqui há um fôlego de vida. E eu creio, como eu disse, eu quero muito receber vocês aqui no palco, em outras edições do Evolution. Espero que surja novos congressos também de outros organizadores. E eu quero ver frutos de vocês brilhando e que tudo seja para a honra e a glória do Senhor Jesus Cristo. Saiam daqui. Acreditando, independente da circunstância, porque o seu sonho só morre quando você desiste dele, quando você luta, quando você rega, vai acontecer, independente do dia, igual essa edição está acontecendo hoje. A gente já sabia que muitos não poderiam comparecer, às vezes viria em alguma outra palestra, mas eu sabia que o que viesse aqui havia um propósito, havia uma data, havia algo projetado. Hoje eu vejo ali a Patrícia, por exemplo, que está desde o início no Revolution, é saber que há um propósito maior. Então, assim, saia daqui vigorado, saia daqui colocando, acreditando nos seus projetos, porque muito maior será do que vocês esperam. Tá bom?